E ele queria uma mulher bonita, morena. E acabou encontrando 7. Eu fico confuso, não sei qual foi a mulher que mais me chamou a atenção. As oportunidades são múltiplas. Meu coraçãozinho vai parar. Mas dividir não faz parte dessa equação. E você é ciumenta? Eu sou ciumenta. Nesta sexta, logo após A Fazenda. Ela quis causar isso e eu causo muito mais. Essa casa tá pegando fogo. Game dos Clones.